STJ Notícias desta semana, você vai ver. União e FUNAI têm um ano para destinar área aos índios Fulcaxó. Revogada a prisão domiciliar concedida de forma automática. E ainda, menor que atenta contra os pais também é causa de exclusão da herança. Tudo isso e muito mais você vai ver no STJ Notícias. Eu espero você. Até lá!